No oferecimento Cerbrais. Sofisticação aos seus pés. Olá, sejam bem-vindos ao último programa do ano do Oba Obra. E no programa de hoje, que está super especial, a gente vai acompanhar do começo até agora o apartamento do Meirelles. A gente vai fazer uma edição especial para você e vai te mostrar uma retrospectiva. Vou responder a sua pergunta pelo Instagram que vocês mandaram, no Pergunte a Suzana. Vou também conversar com Abelardo Sampaio, diretor da Spot, que ele vai dar várias dicas sobre iluminação. E para terminar, a gente vai conversar com Mariana Mota, uma das diretoras da Cerbrais. Vamos conferir? Estou aqui na Spot Iluminação e hoje eu vou ter um bate-papo super bacana com Abelardo Sampaio, o diretor da marca. Dessa loja que começou há só 4 anos, mas que ela já tem um grande potencial e uma série de produtos e novidades em LED, em designer, de peças. Então tem muita coisa para a gente ver nesse mercado que eu acho assim essencial, que dá um diferencial muito grande nas nossas casas, nos nossos apartamentos. Então eu quero que você conheça um pouco mais junto comigo. Vamos lá? Estamos aqui com Abelardo Sampaio, diretor da Spot Iluminação. Uma pessoa que trabalha aí comigo há muitos anos, né, Abelardo? Um pouco, Suzana. Um pouco. A gente estava relembrando aqui, ele estava presente na minha primeira casa cor 2002, quarto de bebê. E a gente trabalhou muito na época lá, Lamp. E foi realmente uma parceria muito bacana, que continua até hoje. E que agora ele está com a loja dele. Daqui a pouco ele vai ter outra. Spoiler! Primeiríssima mão. Mas, assim, é muito bom estar aqui e eu queria mostrar para vocês e conversar logo com uma pessoa que eu sei que entende muito de iluminação. Tudo bom? Tudo, Suzana. Seja bem-vinda à Spot. Obrigada. Tô em casa. Com certeza. Queria passar para eles, Abelardo, esse mundo da iluminação. Para mim é algo importantíssimo. Às vezes os clientes não enxergam também, porque é diferente, às vezes, de você ver um produto específico, né? A iluminação é muito mais do que você sente quando você tem uma boa iluminação e a falta que dá quando ela não está boa. Então, me fala um pouquinho sobre isso e depois a gente entra aí nas novidades que eu sei que são muitas, né? Iluminação, ela, por mais que seja física, ela não é sólida. Você não pega, você não cheira, você não senta. Então, você só sabe que ela foi bem feita quando ela está executada ou mal feita. Então, por isso que escritórios tão sérios como o seu procuram profissionais capacitados para desenvolver os mais variados projetos e situações. Porque cada projeto, a gente sabe bem, ele é único. Cada família tem seus hábitos. Quando a gente projeta para um casal que tem 60, 70 anos, a necessidade da iluminação é outra, mais forte. Muda, assim como a gente, quando faz um projeto para um restaurante, se é um restaurante mais sofisticado, ele naturalmente é mais escuro, quando é um restaurante mais movimentado, maior, já é o oposto, ele já é mais iluminado, ele já é mais solar, já é mais alegre, então assim... Luz é sentimento, luz é poesia, luz é mágica, é muito mágica, legal. É mágica, eu acho muito legal. E uma coisa que eu gosto bastante de falar para os meus clientes, eu não consigo trabalhar sem uma loja muito boa de iluminação perto de mim. Eu sei que alguns profissionais fazem projetos de iluminação, mas para mim não tem o mesmo resultado de ter pessoas como vocês,
Você trabalha há 24 anos. 24 anos. É tempo, é chão. Então, assim, com muitos cursos, com muitas viagens, com um olhar totalmente voltado para a iluminação. Focado, né? É diferente, que por mais que eu entenda, mas está muito longe aí dessa parte técnica tão grande que vocês têm. E aí a gente entra junto, né? Para o estilo do cliente, o que é que ele quer e tudo. E me fala, Abelardo, do produto aí como o LED, que há um tempo atrás só se falava em LED. E eu acho que ainda hoje também, mas ele já caminhou muito, né? Então me conta um pouquinho do começo, me conta tudo que ele evoluiu, o que é que tem de novidade aí em LED. Tá. Então vamos lá. Primeiro eu acho que comentar sobre a seriedade do escritório, porque o arquiteto hoje eu vejo ele como um grande maestro, porque tudo evoluiu muito. Uhum. Revestimento é uma loucura de possibilidades, a arquitetura de internet, de rede, que eu nem sabia que existia, então escritórios como o seu tenha consciência que existem profissionais que só fazem aquilo, que são dedicados àquilo. Então, todo ano, eu e a Lu, que é minha sócia, nós viajamos. A Lu foi agora para Santa Catarina. Ano passado, fui para Chão de Fábrica, a gente ia para uma feira nos Estados Unidos. Não feira comercial, mas feira acadêmica, justamente para saber para onde o LED vai. Porque assim, o LED ele evolui, ele é um componente eletrônico e ele evolui como o celular. Se a gente pegar o celular de 5 anos atrás, a gente desbloqueava com o toque. Hoje não, basta olhar, ele já desbloqueia e ainda dá boa noite, né? Dependendo, ele fala boa noite ou bom dia. Então o LED ele evoluiu muito, ele vai evoluir muito e tem várias novidades. Entre elas, o LED interligado ao assistente virtual, então você fala com o assistente, Alexa desliga, liga, então ele já responde e ele não responde mais naquela velocidade lenta, não, é pronto, é uma conexão Bluetooth, é muito rápido, é muito dinâmico, então os equipamentos estão se tornando menores também, então você tem a arquitetura mais pura, mais bonita, mais leve, sem a interferência de antes daqueles embutidos grandões, maiores, pretos, maiores. Que chamavam a atenção. O que eu acho fantástico é aquela iluminação que você não vê. Não vê, então isso exato. É que eu queria que você falasse sobre aquela luminária que eu tenho usado muito nos meus projetos, que ela é bem pequenininha, que você chama de invisível. Invisível. Você isso. batizou como invisível, porque como ela é mais recuada do que o normal, a gente não vê, então não ofusca. Isso. Me fala um pouquinho dela. Então assim, essa luminária nasceu há mais ou menos uns 8 anos atrás, na Europa. Acho que é um grande berço da iluminação tecnológica. Ela é europeia, ela é alemã. Eu acho que é o grande fabricante. Ficou uma guerra, um fla-flu entre a Erco alemã e a Iguzine italiana. Então eles desenvolveram que são os equipamentos mais confortáveis. Você consegue iluminar uma tela, uma mesa de centro, sem ter a agressão do ponto, ou até mesmo o ofuscamento. No bom e velho cearês, encandeando, né? Essa luz está encandeando. Então isso não acontece mais. A iluminação invisível, ela é tão delicada, Suzana, que parece invisível, você vê um ambiente, parece mágico, você vê um ambiente iluminado e não sabe de onde vem a iluminação. E o que, que vai aparecer? A arquitetura, a história da família, aquele quadro, aquele retrato, um tapete, um adorno, a história. Aí é onde vocês fazem trabalhos, projetos encantadores, lindíssimos, e cada projeto ele é único, isso é ele muito é legal. É bacana demais. E o que teria mais no LED? Essa tendência agora da gente ter peças, LEDs com bateria. Com bateria, sim. Que eles duram mais tempo, eles ficam totalmente soltos, né? Tem aqueles abajuzinhos bem pequenininhos que a gente pode colocar na estante, a gente carrega e coloca ele, vai dar um jantar, uma festa e... É barato. Você pega, exemplo, eu quero jantar no meu jardim. Iluminação de jardim é linda, mas ela não dá uma iluminação suficiente para um tampo de mesa. Então você vem com a luminária e coloca, fica parecendo um jantar à luz de velas, só que é LED. Então o LED ele também se tornou mais econômico e as baterias também evoluíram. Então você hoje tem peças nacionais, eu acho que a indústria nacional está construindo muito bem, assim, de dar orgulho. E você tem equipamentos nacionais com uma duração de 12 horas, ou seja, você começa um jantar
7 horas da noite, vai até, até o café da manhã. É bem legal. Muito legal. E outra coisa que eu queria que você explicasse também, que eu acho super interessante, é essa iluminação que você colocou no quadro. Uhum. Como é que consegue a iluminação ser tão, como é que eu posso dizer, focada no espaço que eu quero, sem sair um pouquinho para um lado nem para o outro? Porque eu acho fantástico. Outra coisa que parece... É realmente mágica. Mágica, parece mágica. E então, todos os clientes que vêm, quando eu vim pela primeira vez, a gente fica... Uau! Sim, uau, é. É muito legal, é muito legal a gente ter isso no Ceará. Então, esse equipamento, o que ele é? São três lentes, que um fecha no vertical, o outro no horizontal, e a última que dá a finalização, um arremate. Então, parece que o quadro está vivo, parece que é 3D. É. E não é, é luz. E vamos falar aí nos nossos designers, né? Como é bacana a gente tá vendo que as pessoas estão cada vez mais voltadas para as suas casas, né? Sim. Que como a gente comentou, hoje em dia trabalhando em casa, estudando em casa. Então, quem não teve esse cuidado antes, vai ter que ter agora, né? Então, a gente tá vendo que isso é cada vez mais importante. E tem feito os nossos profissionais trabalharem cada vez mais, né? O que você... Algum nome que você destacaria em designer de peças de iluminação? O que vem de novo por aí? Olha, o design nacional, ele tem desenhado bem. Ele está sendo reconhecido lá fora com prêmios internacionais. Então, assim, para você ganhar um prêmio lá fora, não basta ser bonito. Ele tem que ser bem construído. Aí eu volto muito... A questão da nossa indústria, acho que a gente tem que fomentar a nossa indústria. E iluminação dos atuais, acho que o Fernando Prado, esse cara não é da terra, que ele tem mais de 17 prêmios internacionais, é um brasileiro, e que estudou em São Paulo, desenha para a Lumine, que é uma empresa que tem mais de 40 anos que está no Brasil. E todas as peças, ele tem uma grande variação, não é a variação do mesmo produto, não, são ideias totalmente diferentes, são produtos totalmente diferentes, tanto que agora ele começou a desenhar para Diput, que já é mobiliário. Então, assim, vocês têm, arquitetos, designers, uma mente criativa inquieta, cara. Impressionante. que inveja branca. É bom demais. Então, eu acho que isso aí é sempre engrandecedor para a gente, né? A gente está... A gente está crescendo e como você falou, esses desafios, quando eles acontecem, eles sempre são positivos. Ele é muito bom. Porque eles fazem a gente, às vezes, sair de uma zona de conforto. E criar e tudo. Que bom. Foi pouco, assim. Eu acho que a gente tem muito mais o que falar de iluminação. Eu sei que você tem realmente essa inquietação. Eu acho que não é só de arquiteto. Você tem essa mente inquieta também, então... Eu sei disso porque a gente vê o profissionalismo de vocês o tempo todo querendo melhorar. Sim. Cada vez que eu venho aqui, a loja está maior. Então, assim, é muito bom da gente ver profissionais e agora empresários, né? Crescendo muito nesse meio. Então, queria te agradecer demais. Dizer que eu tenho orgulho também de você e de ter acompanhado isso tudo. Acho que as nossas carreiras aí foram... Você tem 24 anos de profissão, eu tenho 20. Então, foi pertinho aí que a gente começou. A gente é queridaço, nós somos contemporâneos de idade. Exatamente. E a gente vê a evolução tanto da Suzana, a esposa, Suzana, mãe, Suzana, profissional, e a gente acompanhar um sucesso, assim, é muito legal. Também fico muito feliz de continuar trabalhando para o teu escritório, ter a tua amizade e ver os teus projetos, sabe? Que bom. Que venham mais 124, né? É isso aí. Obrigada, Abelardo. Queria agradecer também você que viu esse papo. Quero outros, porque a gente tem muita coisa para falar de iluminação. E eu aguardo você no próximo bloco. Olá, sejam bem-vindos a mais um bloco Pergunte a Suzana. Se você não mandou ainda a sua pergunta, manda para a Suzana Clark Fiuza, para o meu Instagram. Vou ter o maior prazer de responder a sua pergunta. Vamos lá, vamos à primeira pergunta. O que você acha dos painéis em 3D? Bem, há muito tempo atrás já começou vários
tipos de painéis 3D. Em gesso, polipropileno, madeira e tantos outros materiais. Eu acho que se ele for usado com muito cuidado e pensando na proposta do ambiente em si, eu acho que pode dar um efeito muito bom para o projeto. O que eu costumo ver, que aí já não é muito meu estilo, é uma série de detalhes e detalhe da parede em 3D em um local, outro detalhe na madeira, outro detalhe no mármore, outro detalhe de textura. Então acaba ficando com muita informação dentro do mesmo espaço. Então a minha tendência é sempre diminuir esses detalhes para poder ter um ambiente mais limpo, mais sofisticado, mais minimalista. Então, o meu estilo de projeto é um projeto mais clean, como a gente usa muito essa palavra, né? Esse clean, esse menos informação. Então, já usei painel em 3D, uso cada vez menos, mas sempre com esse cuidado muito grande de não pesar no espaço, de não interferir demais, porque eu acho que o 3D ele também dá uma, ele chama muita atenção, então é um uso com muito cuidado, tá certo? Eu gosto muito de usar painéis em madeira, como tem painéis da Oca Brasil, que eu adoro, são painéis ripados, já prontos, e às vezes eles têm uma certa nuance, mas não é tanto o 3D. Por conta disso, eu acho que não só o projeto tem que estar bonito, mas ele tem que ser durável. E muitas vezes quando a gente enche demais de detalhes e esses 3Ds, muita volumetria, eu acho que eles cansam muito mais fácil. Vamos à segunda pergunta. O que que você acha de piso vinílico? Piso vinílico a gente já usa há bastante tempo e o uso dele era muito grande em academias por conta do amortecimento do peso, um peso cair no chão, e se for porcelanato, algum material mais rígido, ele vai quebrar com mais facilidade. Ele ajuda um pouco a acústica também, mas assim, cada vez mais tem aumentado o uso de vinílico residencial, né? No residencial, porque ele é muito prático. A gente tem visto bastante o piso vinílico amadeirado, que dá um efeito bastante aconchegante. Ele traz o aconchego da madeira, mesmo não sendo madeira de verdade, né? O vinílico ele é um material mais plástico. Me perguntam muito se ele resiste à água ou não. O vinílico em si, ele não estraga com a água, diferente da madeira. Mas o que pode acontecer é dele soltar. A cola solta embaixo entre o piso e o vinílico e o material. Se entrar água, ou muita água, se for só um pouquinho não, mas aí a cola começa a soltar e precisa de uma manutenção, precisa da pessoa que fez a colocação do piso colar de novo e fazer alguns ajustes no piso. Mas o que é muito bom do vinílico? É a praticidade, principalmente a praticidade de colocação. A gente vê no mercado muito de 1,5 milímetros e o de 2 milímetros. O de 2 milímetros é mais resistente, acaba absorvendo mais impacto e eu geralmente gosto de indicar o mais resistente. Apesar de que falam que a gente pode usar o de 1,5 centímetros dentro da residência, mas na dúvida vamos usar logo o mais resistente. Então, eu tenho usado demais, principalmente em apartamentos que o cliente quer trocar o piso. Tem um apartamento um pouco mais antigo e o cliente não quer também quebrar tudo, mas ele quer fazer algumas reformas de alvenarias. Então, é o material ideal para a gente dar esse efeito, né? Colocar por cima, muitas vezes, do piso danificado pela obra. E o custo muito bom, então ele é bem mais barato do que vários tipos de porcelanato, do que pedra. E então, e como eu já falei do aconchego, que realmente o resultado é maravilhoso. Então
É um recurso que a gente usa bastante. Vamos a mais uma pergunta. Qual a diferença entre quartzito e mármore? O quartzito é um material bem duro, é um material resistente. Ele só é cortado por diamante. Então, é um material que ele não é poroso quanto o mármore. O granito também é poroso, apesar de que falam muito e acham que o granito não é poroso, que é um material resistente. Mas é uma ideia equivocada. Porque como o granito, ele acaba muitas vezes sendo escuro e tendo muitas rajas e muitas manchas, então acaba que a pessoa não nota quando ele mancha do que é um piso liso. O mármore branco, uma cor já mais homogênea, é muito mais fácil de você ver uma mancha do que um todo já trabalhado. Então, muitas vezes as pessoas acham que o granito é resistente, mas não é resistente, não é aconselhável muitas vezes para uma cozinha, apesar de que às vezes a gente usa ainda o granito preto absoluto, mas não é o ideal. O quartzito, ele por ser bem mais duro e bem mais resistente, aí a porosidade dele é bem menor e eu tenho usado cada vez mais, porque a gente vê quartzitos lindos no mercado. Teve um que chamou muito a minha atenção porque eu usei na Casa Cor de 2017, Casa Cor Ceará, que foi o Perla Santana, e eu fiquei impressionada com a durabilidade desse material. Meu espaço era a varanda. E claro que todas as pessoas que entravam dentro da casa passavam pela minha varanda. Então eu fui uma das primeiras a terminar o espaço. Então a gente colocou logo o piso, esse quartzito já no local. Ele é muito bonito, as peças enormes. Eram mais de 1,70 por 1,40 o tamanho de cada peça. Então dá uma... fica lindo, tá? O resultado dele é maravilhoso. E eu fiquei impressionada porque passava carrinho de mão, passava muito móvel. E no final da casa com inteira, o piso estava intacto. Então, realmente é um material que eu indico sem medo. Tanto para piso de apartamento todo, já fiz apartamentos quase todos, ou pelo menos a área social toda, de cozinha, banheiro, cozinha na bancada. Mas a parte de sala, varanda, a gente já colocou nessa área mais social, por conta do custo também, que é mais alto. Mas na cozinha, ele pode entrar, inclusive, na bancada. Né? Por não ter essa porosidade, ele aguenta um molho de tomate, aguenta um vinho. Então, ele vai conseguir ter uma durabilidade muito maior e ter essa resistência. Então, realmente é um material que eu fico encantada. E tem vindo mais novidades aí. Tem o Gabana e tem outras cores. Uns mais cinzas, outros mais bege. E outros já mais brancos. A gente fez um painel de televisão lindíssimo para um cliente. E ele veio por ser natural. A gente nunca encontra uma peça idêntica à outra. Mas a gente escolheu um mais branco e a gente colocou numa peça em destaque da sala dele, era uma sala bem grande, e teve um resultado incrível. Então, é muito bom trabalhar com esse material. A gente tem pedreiras aqui no interior do nosso Ceará, como a Grandos. Eu até já conversei com eles sobre isso aqui na TV Otimista, e eu fico muito feliz da gente ter materiais dentro pertinho da nossa cidade, dentro do nosso estado, que é exportado para muitos lugares do mundo e eles são realmente bem valorizados. Então, a gente também tem dado essa valorização a eles. Gente, por hoje é só. A gente fica por aqui com mais um Pergunte à Suzana. E se você não mandou ainda a sua pergunta, não deixe de mandar. Eu vou gostar muito de conversar, de falar sobre o assunto que você deseja e tem dúvidas, tá bom? Manda pro Instagram Suzana Clark Fiuza. Até mais. Olá.
Estamos aqui no Papo de Arquiteto, que eu tenho o prazer de apresentar para vocês a Mariana Mota. Tudo bom, Mariana? Tudo bom, Suzana. Que eu acabei de saber que ela também é arquiteta. Somos colegas. E uma super empresária. Ela é uma das diretoras da Cerbrais. E eu fiquei, assim, apaixonada pela história familiar, pela história tão linda, tão cheia de amor inserido, né, por todos os lados, porque é um marco e é, assim, um exemplo muito grande de empresa cearense, né? Ela vai falar um pouco mais, porque se deixar aqui eu vou falar muito, porque eu realmente me encantei demais pela história deles, da família e da empresa Cerbrais. Essa empresa tão grande, uma das maiores do Brasil, de revestimentos, de porcelanato, cerâmicas. E eu quero que vocês saibam um pouquinho mais dessa história e da história de uma grande indústria aqui dentro do nosso Ceará. Tudo bom, Tudo Mariana? Tudo bom, Suzana. Tão Me feliz conta. Com a sua visita. Bom demais. Bom demais contar um pouquinho da nossa história. Sim. A Cerbrais, ela foi fundada pelo meu pai. Em 1990, meu pai sempre foi um visionário. Meu pai ele tinha lojas de materiais de construção, mas ele tinha um pezinho na indústria, assim, a paixão dele mesmo era a indústria. E ele teve indústria de fibra de vidro, teve indústria de tintas, mas ele queria ser ceramista. Então ele começou sendo sócio de uma indústria em Santa Catarina, imagine isso nos anos 90. As viagens que ele fazia, e aí depois ele começou a trazer argila queimada de lá para esmaltar aqui. Então, assim, ele foi meio um visionário e montou essa indústria no Nordeste, em 90, a Cerbrais, que começou a operar em 91, com muitos desafios, e infelizmente o papai faleceu 3 anos depois, que foi um baque, porque era um projeto dele, ele tinha uma gestão centralizadora. Mas ele realmente foi esse visionário, ele plantou a árvore, né? Ele plantou essa árvore. E aí passamos por muitas dificuldades, né, para a gente se encontrar. E aí a Ana Lúcia, minha mãe, que é uma grande mulher, juntamente com meu irmão, Felipe, eles assumiram essa gestão e muitos desafios, conseguiram encontrar um caminho. E desde então, assim, a gente tem crescido de uma forma orgânica. E hoje, Tiziana, minha irmã, também, somos os 3 filhos, 3 irmãos, 3 sócios. E hoje essa sucessão já aconteceu, né? A mamãe, a presidente, vem ainda, mas assim, a operação, né? A responsabilidade e a autonomia realmente é toda nossa. E estamos à frente da Cerbrais e temos muito orgulho da nossa história, da nossa caminhada. E, assim, a gente tem assim, um olhar com muito cuidado para as questões da sustentabilidade, para o lado humano. Então, a gente acabou tendo assim, um destaque nessas áreas que eu tenho realmente muito orgulho. E hoje, a gente tem uma produção de 3 milhões e 200 mil metros quadrados por mês. É uma produção, somos os maiores do Nordeste, somos os maiores do país, estamos presentes em muitos países, né? Nossa exportação, ela é bem, assim, forte. E é isso. É só isso. Como é que pode ter crescido tanto? É impressionante a gente ver, assim, a energia e a força que vocês tiveram, né? Porque eu acho que a grande maioria das pessoas iam, talvez, murchar, né? Vocês passaram por um momento tão desafiador e conseguiram passar por cima e crescer, né? Mas é porque isso aqui, até eu me emociono sempre, mas é porque é ele, é uma forma de vocês estarem com ele presente. É uma forma de mantê-lo vivo, porque isso era a mamãe dizia muito que a Cerbrais era amante, ela falava isso. Porque ele chegava em casa 1 hora da manhã, ela ficava louca. Aí ela comprava uma viagem, na velha, olha, eu não vou poder ir para trabalhar. E aí a mamãe tinha, realmente o papai viveu muito. E aí a gente sente que a gente tem essa missão. E é uma missão muito, assim, que a gente tem muito prazer. E uma coisa que eu digo é que
Contando assim, parece fácil, mas foi muito difícil, muito choro, muitas lutas. E eu digo que ele sabia, porque cerâmica, fazer porcelanatos, né? Quando a gente fala em cerâmica, o ato de você pegar uma matéria-prima da natureza, você processá-la e transformar num produto que, assim, que ele não vai mais se modificar, que ele vai permanecer assim, que existe toda uma alquimia e a transformação é muito grande e é muito desafiador. E eu digo que o papai sabia que ele ia cedo e ele disse, o que eu vou fazer para criar esses meninos? O que eu vou fazer? Então a Cerbras, ela endureceu a gente, ela nos uniu. Nos uniu, com certeza. E eu tenho muito orgulho, eu tenho muito prazer, muito orgulho da relação de profissional e familiar que a gente conseguiu construir. Em todo esse tempo, em 30 anos, né? Em 30 anos. E o que você vê mais, assim, de mudanças durante todo esse tempo? Né? Você é nova, né? Mas estava... Mas me fala, há quanto tempo você, ou desde que você começou a ver de uma forma mais perto toda essa mudança, o que mais te chamou a atenção? Os produtos, eles evoluíram muito, assim, eu comecei a trabalhar aqui em 2003, eu tinha 23 anos, e os produtos, a gente fazia, na época a gente não produzia porcelanato, eram cerâmicas, os formatos eram menores, uma tendência realmente... Até os equipamentos estão ficando mais modernos e permitem que a gente consiga produzir formatos maiores. E hoje a gente conseguiu fazer o porcelanato. E a gente tem um orgulho do nosso porcelanato, porque a gente diz que é um porcelanato de fato. Porque tem muitos porcelanatos que às vezes as pessoas acham que é porcelanato, eles não têm a absorção que a norma exige para ser porcelanato, que é uma absorção muito baixa. E a gente faz um porcelanato de muita qualidade. E a gente tem as certificações e o projeto porcelanato foi um projeto que nasceu, assim, foi um projeto nosso, né? Eu, meus dois irmãos, muitos de nossos colaboradores que participaram, foi um projeto que a gente foi visitar jazidas, comprar jazidas. Então, a gente construiu desde do começo, do início. E eu sempre fui muito medrosa, no sentido, assim, eu não podia errar. Então, assim... Aí, às vezes, aquela coisa, você acordar, quantas noites sem dormir? E o meu irmão financeiro, e eu dizia, Felipe, e se não der certo? E se, tipo assim, e se essa matéria-prima não der certo? Aí, vamos mandar para a Itália? Então, imagina, eu convenci um financeiro, que é a fechar um container com as nossas matérias-primas para levar para a Itália. E a gente fez uma semi lá, isso foi fundamental. Porque a gente, os equipamentos que a gente ia comprar antes de comprar... A gente fez um teste porque eu queria saber se as matérias-primas daqui do Nordeste seriam compatíveis. A gente teve um bom resultado. Aí depois eu chamei, mas e se esse aqui, é porque a gente processou lá, e se nos nossos equipamentos eles não prensar bem? A gente trouxe de volta. Então o container foi, o container voltou. E a gente fez, então a gente fez muitos testes para garantir. Então, a partida da linha, que é um momento muito tenso para um ceramista, que é o momento que você liga, porque a linha do porcelanato, ela só produz 100%. Ela produz zero, ela não tem, eu vou ligar aqui devagarinho, não. É para valer. E demora. Então, o prejuízo é muito grande. Se der errado, você não vai colocar isso para o mercado. Então, é dinheiro rasgado. Isso, a gente é muito consciente, Essa história também, acho que de ser arquiteta, do planejamento, de se preocupar muito com o antes, que às vezes eu acho que as pessoas não pensam muito no antes. Ah, não, depois a gente vê e resolve. E aí, a gente, desde do primeiro dia, a gente conseguiu produzir porcelanato. O produto já passou no teste, mas eu acho que isso foi esse trabalho. Então, o nosso modus operandi, trás, né? O nosso modus operandi é assim, a gente se envolve muito. Eu estava grávida até, e nós fomos acompanhar o teste lá na Itália, porque a gente é muito de ver, sabe, de sentir, de olhar e escolher o equipamento. E acho que tudo isso foi fundamental para a gente... Para o sucesso. Para a gente continuar crescendo. Estamos fechando mais uma linha agora para as formatos grandes, 1,20 por 1,20. Que coisa boa. Ano que vem... Nosso preferido, né? Ano que vem teremos realmente novidades. Boa, quero ver em primeira mão... Com certeza. Vou conhecer ainda a fábrica,
né, de uma forma geral, assim, mas encantada com todo o espaço, com todo o cuidado. A gente vê desde o início esse carinho, esse amor que vocês têm, acho que por tudo que envolve, por todos os processos, né? Isso que é mais importante. A gente consegue entender, às vezes, de uma empresa para outra, aquela que visa só o lucro e a que gosta de cada etapa, de todas as pessoas e tudo. Então, isso é o que a gente vê aqui. Eu fico muito feliz e muito orgulhosa de ter uma empresa tão bacana aqui, pertinho da gente. E mais ainda pela história, né? Como é bacana quando a gente entende tudo o que passou e vê que os desafios foram muito superados e com, assim, com honra e com muito louvor. É. Suzana, estou muito feliz com a visita. Estamos aqui de portas abertas. Temos o maior prazer de receber e precisando... É só você falar, a casa é sua. Eu quero ver de perto esse porcelanato novo, esse novo formato aí, que é bom demais. E fica cada vez melhor, eu acho, que nos ambientes, né? Ele amplia, eu adoro usar esse formato de 1,20 por 1,20. E obrigada mais uma vez, eu fico obrigada muito feliz. Obrigada, é bom demais vocês estarem aqui vendo tudo isso. E a gente tem muito mais o que falar da Cerbras para vocês. Até o próximo bloco. Nesse último programa do ano, nós do Oba Obra preparamos para você algo diferente. A gente quer que você, otimista, nosso espectador, veja tudo o que aconteceu nessa obra, nesse apartamento aqui do Meireles em Fortaleza. A gente quer que você visualize todo esse processo, pegando os primeiros vídeos e tudo que a gente já mostrou até agora. Estamos aqui no nosso primeiro apartamento do Oba Obra, um apartamento de 280 metros quadrados, localizado no Meireles, em Fortaleza. E vocês vão ver em primeira mão esse apartamento sendo transformado. Entrevistar a Silvana Fialho, essa grande engenheira responsável pela obra. A equipe de engenharia está a todo vapor e eles já regularizaram o piso, ou grande parte dele. Então vou conversar um pouco com os meninos sobre assentamento. Eles estão aqui misturando o AC3 para colocar, para ficar realmente bem firme, bem resistente. Então eu queria chamar aqui hoje para conversar com a gente o Emanuel da Spot. Então, essa etapa agora é marcenaria e já pode entrar vidraçaria também. Então, vendo aqui o hall, queria mostrar para vocês que ele tinha uma reentrança entre o hall de serviço e o hall social. E eu quis dar um alinhamento nessa parede, utilizando a ripa, que eu gosto demais de usar esse detalhe na madeira, que são relevos na própria madeira. Esse aqui vai ser todo laqueado. Então ele é feito todo em MDF para receber a laca. Espaço aqui era a varanda, o outro espaço aqui atrás era o gabinete, então tudo isso foi integrado à sala. E a gente vai sentir todas essas mudanças e ver que ainda faltam algumas para a gente finalizar totalmente. Então, esse projeto, que foi feito aí há quase 15 anos atrás, ele tinha muita madeira,
A porta de entrada era de correr, que eu não acho tão interessante. Então eu quis dar uma sofisticada maior ao espaço e transformar todo esse painel que tinha de madeira e uma reentrança do hall social para o hall de serviço. A gente criou esse painel reto, em ripa, que dá uma elegância toda especial, mas colocamos mais branco e deixamos a madeira para alguns pontos. Mas esse piso aqui, que já começa a ser o piso que a gente escolheu, que é o Bianco Covelano da Porto Belo, 1,20 por 1,20, que eu acho ele lindíssimo, ele é delicado, ele é claro, e ele mostra realmente aquelas rajas de um mármore natural. E aqui a gente pode ver que o assentamento já está tranquilo, a gente pode ficar em sentar, não andar em cima dele, porque ele foi assentado ontem. Então, o que foi assentado hoje a gente não pode, precisa realmente ter o tempo de secagem maior do material para ter a resistência que a gente precisa. Como esses espaços já mudaram? Como a gente já vê o projeto bem mais próximo do que realmente vai ficar? Apartamento que mora. Exato. A gente está aqui num local muito valorizado, perto da beira-mar. Então, para que mudar? Né? Muitas vezes eles não têm a necessidade de mudar de local, mas mudar o interno. Uhum. As necessidades mudam. Ela mora aqui há quase 15 anos, então precisa de algumas coisas diferentes. Às vezes um filho que morava não mora mais. Tem assim uns 2 anos que eu venho pensando em fazer uma reforma, mudar piso. Tinha um escritório aqui, a varanda, que a gente pouco usava. E a família está aumentando e eu queria integrar tudo isso para receber melhor, né? Eu adoro decoração, adoro coisa linda. E vi muitos seus projetos e escolhi você. Que coisa boa. Mas como é que você consegue ter a certeza que ficou bem feito, que não tem imperfeição? Porque a gente pega o nível já da casa e a altura dele aqui a gente joga para lá. A gente agora trabalha com laser, que esse laser ele facilita muito a vida da gente que trabalha nesse sistema, né? Você pega um ponto fixo, já existente, que vai ser usado, e joga para a parte que vai ser regularizada. Com a trena, a gente consegue ter a medida que a gente quer. Tô aqui nas áreas sociais, como no seu projeto nos pede, tem claro e escuro, com a tonalidade mais amarela, que te dá aconchego, né? A gente dosou isso muito bem, pelo que você já havia pedido. O resultado vai ficar bem interessante. Bom demais, daqui a pouco vai estar pronto. Vamos ver. Isso. A gente teve essa preocupação de fazer um sistema de distribuição de internet equilibrada e realmente para frente, né, que tem potência para a gente segurar aí pelo menos 10 anos para frente. Fora isso, a gente também fez um sistema de segurança, ou seja, vai ter câmeras posicionadas em alguns ambientes que a cliente desejou. Aqui não é uma obra muito grande, mas a gente não conseguiu se antecipar muito, porque a maioria das coisas aqui dependem de montagem na própria obra. Porque são muitos painéis, aqui nós vamos ter painéis nessas paredes todas, nós vamos ter painéis no teto. Então tudo isso depende de um trabalho interno. No local. No local. E o que eu queria falar para vocês, o nome desse programa é Oba Obra, porque a obra ela pode ser divertida, ela pode ser curtida, ela pode ser acompanhada de uma forma tranquila. E aqui a gente encerra o nosso último programa do ano. Foi bom demais estar com você todo esse período. Um feliz ano novo e eu te espero já no início de 2021, no primeiro programa do ano.
oferecimento Cerbrais. Sofisticação aos seus pés.